Aí quando eu fui na casa do Felipe, eu falei não, caralho. Quando eu fiz 18 anos, eu já fiz aquele dia muito bom. Aí o que era assim que o pessoal achava mais difícil pra barulho, essas coisas, pra mim era só pra ser mais sozinho, né? Eu tinha mais... Andando, fuz! Eu fiz uma aula só no lugar lá. E aí,